Era uma menina, vai tomar o chique. Era uma cerveja.
do Marcelo, que o povo vai cantar com nós aí, um beijinho doce. Alô, amigos! Esse pessoal vai cantar assim. Vou convidar eles pra cantar, firme e forte. Até o Eles vai começar, até o Preto vai cantar. E depois o som entra junto, tá bom? Posso?